existe uma substância pensante do qual tudo é formado e que o homem pode imprimir nesta substância um pensamento e esse pensamento ele é materializado na forma que ele pensou. Nessa substância, a gente pode desenhar tudo que a gente quer. Aqui é como se fosse Deus, né? Através dos nossos pensamentos, nós formamos imagens dessa substância que é Deus, que é de onde tudo provém. E essas imagens formadas aqui, aliada à sua fé, ao seu acreditar, ela acontece na tua realidade física. Guarde a imagem do carro que você quer. E a partir do momento que você fizer essa imagem, acredite que já está vindo para você, que a substância amorfa, a substância informe vai dar um jeito desse carro vir para você. Acredite, o nosso pensamento vai lá e desenha, né? Vamos lá, desenhamos o carro que a gente quer. Tá desenhado. Esse é o papel do nosso pensamento, ir lá da substância e desenhar. Mas entre desenhar e ter na tua realidade física é um outro processo. Então você desenha com os pensamentos, mas você traz para a tua vida com a fé, acreditando que aquilo vai acontecer. Muita gente desenha a vida dos sonhos aqui, desenha tudo que ela quer. Gente, está desenhado na substância. Porém, essas pessoas, algumas pessoas, elas não conseguem atrair, trazer, magnetizar para que isso aconteça na realidade física. Porque não adianta só você desenhar na substância o que você quer. Você precisa acreditar, você precisa ter fé para que isso aqui que você desenhou aconteça na tua realidade física. Você desenha com o pensamento, mas você atrai, você traz para a tua realidade através da fé. Quando a gente desenha lá e a gente acredita com toda a força do nosso ser que aquilo vai acontecer na nossa vida, Deus, o universo, ele vai dar um jeito, nem que ele tenha que trazer uma pessoa que esteja lá nas montanhas do Tibete. Ele traz aqui na tua frente para que aquilo que você quer aconteça. O nosso papel é desenhar na substância o que a gente quer, acreditar que vai acontecer. O como as coisas vão se desenrolar para que o meu desejo aconteça, isso não me importa, porque esse não é o meu papel. O papel do como é com Deus, é com o todo. O nosso papel é pedir e acreditar. Ele vai dizer como. Talvez você vai ser levado para as montanhas do Tibete, né? Para adquirir o que você quer. Ou talvez uma pessoa que esteja lá nas montanhas do Tibete apareça na tua vida e aquilo que você quer chega até as tuas mãos. É igual um relacionamento, né? Você sabe o relacionamento que você quer, você sabe as características, você sabe a personalidade da pessoa. Cara, se essa pessoa que você deseja estiver nas montanhas do Tibete, ela vai ser magnetizada até você. Ou você vai ser levado a fazer uma viagem onde você vai conhecer essa pessoa. Mas você precisa ter muito claro na substância o que você quer e você precisa acreditar que aquilo vai acontecer na sua vida.